Veículo para a gente saber sobre geopolítica é a TV brasileira. Por uma série de questões, mas a principal é a seguinte: ela emula os grandes meios de comunicação da mídia ocidental, que já são por si próprios muito mentirosas, peças de propaganda. Então, está se comentando no Bundestag, parlamento alemão, que os Estados Unidos proibiram a mídia europeia de divulgar a associação estreita e óbvia entre a Ucrânia e aquele negócio que começa com o Nazi e termina com isso, certo? Então, a imprensa ocidental, os grandes veículos, BBC, Deutsche Welle, e são públicos, e aqueles privados mesmo, como os jornalões britânicos e americanos, eles fazem parte do conflito. Eles são parte da guerra de propaganda. Então eles mentem como respiram. E o jornalista brasileiro emula a mentira. Então o que a gente vê não é nem a mentira bruta, é a sombra da mentira. O Globo, por exemplo, soltou ontem que a Dilma negou um empréstimo para a Rússia por conta da guerra na Ucrânia. Cara, isso é de uma bobagem. Isso é. Vamos lá. Primeiro, que a Rússia é uma das donas do Banco dos BRICS, né? Segundo, porque quem condena a guerra na Ucrânia é quem está fazendo ela do lado do Ocidente. Não são os BRICS. Os BRICS é o outro lado. Os BRICS jamais sancionariam um país dos próprios BRICS por conta de um grilo que quem tem são os inimigos dos BRICS. Isso é ridículo. Isso é ridículo. Aí você pensa, o jornalista é um trabalhador, ele tem que colocar o arroz e feijão na mesa dos filhos. Cara, mas que papel vergonhoso, hein? Nossa senhora, que feiura. Que coisa horrorosa, medonha. Mentir, cara, mentir. E essa é só uma das mentiras. Certo? É só uma das mentiras. Todo dia eles mentem, toda noite eles mentem, toda madrugada eles mentem. Eles estão mentindo quase como escrevem. Então, a mídia brasileira é o pior local, é o pior meio, a pior fonte para você se informar do que está acontecendo. Porque é impressionante o quanto ela manipula, mente. Cara, que negócio bonitinho, olha só. Uau! Vocês sabem que eu sou fã de flores, né? Olha isso aqui. Que bom gosto. Fala sério. Esse. Acho que essa é a fachada de casa mais bonita de Catalão. Uau! Tem que respeitar um ser humano desse. Muito bonito. Muito bonito. Olha, tem até uma etapa. Então, são análises que algumas vezes a gente percebe que são mentirosas, porque elas não fazem sentido. Igual essa dos BRICS. Outras a gente sabe que são mentirosas porque, por mais que o Ocidente não queira, tem o outro lado, certo? De toda forma, isso é estafante. Você lê e não poder confiar, certo? Lê, tá, notícia tal, tal, e ela foi uma mentira. E eles fazem análises e suposições em cima dessas mentiras. Para não falar, até mesmo em canais. Por exemplo, hoje no trambolho militar, que é um dos maiores focos de bostejamento que existe na internet brasileira, eu acredito que esse é um método, né? Nós sabemos quem patrocina, né? Nós sabemos quem
promoveu, não vamos citar nomes, mas é o Moura, e nós temos uma ideia clara do método. Eles pegam informações de tabloides britânicos, principalmente, mas também americanos, passam para o português e falam como se fosse verdade, colocam as imagens, tem uma narrativa. Cara, mas do que eles falam, 105% é merda. Você não aproveita nada daquilo, é impressionante. Que não é questão de ter lado, eu tenho lado. Eu tenho lado. Claro que eu tenho. É óbvio que eu tenho. Eu tenho lado. Ter lado não é o problema. Mentir que é. Mentir sabendo que está mentindo, dolosamente, aí é muito pior. A mentira como método é ainda mais horroroso. E é exatamente o que eles fazem. A mentira como método. Sabe, umas análises. Eu nunca esqueço do... Qual que é o nome? Listras. A pedra no sapato de Putin. 5 dias depois ela renunciou. Que a mulher era de uma incompetência que chegava a ser... Chegava a assustar. É dessa nova leva, né? Identitária. Eles estão adotando duas estratégias. Colocar a mulher em posto de comando. Não pela competência. Você pode acusar a Liz Truss de muita coisa. Você pode acusar a Van der Leyen de muita coisa. Menos de ser competente. São seres de uma boçalidade e de uma rasura intelectual que assusta o tanto que elas são fracas. Santo Deus. E eu não colocaria aquelas seres humanas na gerência de uma filial de loja pequena. Ainda mais no comando. Uma estava no comando do Reino Unido, outra no comando da União Europeia. São... Cara, isso é... Então... Isso, mas assim... Tem a... Tinha a primeira-ministra da Finlândia, de uma porrada de países elegeu mulher, né? Porque a moda, né? Chama isso de esquerda e elege mulher liberal de direita com um programa supostamente moderninho. E aí tá tudo certo. Nada a ver com competência, nada a ver com capacidade de execução ou de gerenciamento, de formulação de política. Nada, é só porque é mulher. Mas isso não é um privilégio exclusivo da Europa ou dos Estados Unidos. Na América Latina tem sido utilizado para dar golpe de Estado. Janine Áñez, a crente que deu um golpe de Estado na Bolívia. Porque ao invés de usar o de sempre, né, que era militar, lá pelos dias da Guerra Fria, o modus operandi era usar militar para dar golpe de Estado. Agora não. É golpe de Estado bonitinho, com apoio de juiz, com apoio do Congresso, né? Principalmente juiz, claro. E orquestrado normalmente pelas forças policiais. Infestado de crente. Foi assim que ocorreu o golpe de Estado na Bolívia. E é assim que ocorreu o golpe de Estado no Peru. Coloca a mulher, que reprime com dureza a própria população. E aí, ó, a OEA sanciona, claro, né? Para isso que a OEA serve. Eu não sei porque que ela ainda existe ou porque que o Brasil faz parte dessa... até hoje. A OEA sanciona o golpe de Estado, falando que o deposto estava conspirando contra a democracia. O interessante é que, igualzinho o Pedro Castillo tentou fazer no Peru, o banqueiro lá no Equador fez dissolver o parlamento para não ser deposto. Mas aí a OEA não dá um pio, a imprensa brasileira não fala nada, ninguém toca no assunto. Ninguém fala um ar. Então, mas assim, Bolívia e Peru foi liderança feminina. Porque se você falasse é misógino, né? Não pode. São as mulheres ascendendo ao poder. E toda essa narrativa. Liberal. Liberal. A gente não deve se esquecer que o liberal
ele é o proto-fascista. O que é o fascista? O liberal assustado. Sabe? Então não surpreende. De forma alguma surpreende. Deixa eu ver. Nada pra passar. Que mulheres estejam sendo usadas para golpe de Estado na América Latina. Né? Aqui você tem as fadinhas da floresta, com o papinho, ai meu Deus, a bacia de petróleo da Foz do Amazonas vai prejudicar as comunidades ancestrais. Tipo, quais? Não sabemos, mas as comunidades ancestrais que moram na Ilha do Marajó, no litoral do Amapá, sei, quais? Vão ser severamente afetadas. É o modo de vida tradicional, que é passar fome e morrer de malária aos 40 anos, né? Porque as fadinhas da floresta, na primeira oportunidade, elas deixaram a floresta. Hoje elas vivem em ambiente com ar-condicionado, e trabalham em ambiente com ar-condicionado, com MacBook e tudo mais. Mas elas querem para os outros o modo de vida ancestral. Para quem nunca foi na Amazônia, isso pode parecer poético, bonitinho. Mas para quem conhece a Amazônia, quem sabe o que são esses modos de vida ancestrais, a vontade de sentar o... né? É grande. Como assim, modo de vida ancestral? É assim que você chama miséria humana agora? Modo de vida ancestral, esse é o nome. Então, essas pessoas, digamos, colaborativas do liberalismo, você tem também os colorides, né? O verdismo mongueiro, não é? O verdismo mongueiro não está sozinho. De forma alguma, o verdismo mongueiro está sozinho. Tem essas estratégias mais amplas. Mas isso não é um privilégio exclusivo das mulheres, né? Nos Estados Unidos, a moda é a gerontocracia. Seres de 80, 90 anos, não lúcidos. Você vê o velho Joe olhando para o lado, cumprimentando o vazio. Aí, esses dias, o líder do Partido Republicano parece que deu uma AVC na frente das câmeras de televisão. Mas o homem é uma múmia de 90 e tantos anos. Então, você coloca gerontocratas que já perderam a capacidade cognitiva. Porque essas pessoas são mais facilmente manipuláveis. Certo? Então, e outra escolha são os incompetentes. O incompetente se agarra com muita força ao poder. Por exemplo, o primeiro-ministro da Alemanha, Olaf Scholz. Aquele homem, para ser incompetente, ele teria que nascer 5 vezes. Em todas evoluindo. Para chegar ao nível do incompetente. Ele está muito abaixo da incompetência. Ele está num nível que a Alemanha com certeza nunca viu. Ele é profundamente incompetente. Ele é um asno. Uma desgraça daquela nunca poderia ser chanceler da Alemanha. Mas no Brasil nós conhecemos essa tática, o Mijair. O Mijair é um sujeito que não sabe ler, sabe? Não sabe ler, não sabe falar, não sabe interpretar, não sabe entabular uma conversa de mais de 3 minutos que seja coerente. Um homem nitidamente era de inteligência limítrofe e governou nosso país por 4 anos, com consequências dramáticas. O IDHM, que mede a qualidade de vida, caiu em todos os estados brasileiros. Expectativa de vida caiu, a mortalidade infantil subiu. A pobreza, a miséria, a desigualdade social explodiram. A inflação estava alta, o dólar estava alto, o preço do combustível estava quase o dobro do que está hoje. Ele destruiu o país. Ele destruiu o país. É diferente do que o Temer fez. O Temer é só um traidor miserável, mas não é incompetente, pelo contrário. Ele foi muito competente em entregar o país na mão de estrangeiros. O dinheiro do pré-sal, que era para saúde e educação, o que ele fez? Ele pega o pré-sal, vende, praticamente dá de graça para estrangeiro, e não satisfeito, proíbe até mesmo a cobrança de imposto por 40 anos, como se o petróleo fosse durar 40 anos. Então, mas nunca cobrar imposto. Esse é o nível... desse tipo de traidor que é colocado no poder em países como o Brasil, graças ao Marreco de Maringá, ao crente ladrão, sabe? O lavajatismo
teve como objetivo destruir o país, destruir nossa indústria, acabar com nossa soberania, dar um golpe de Estado, colocar os entreguistas no poder. E aí é a cumplicidade, judiciário, Ministério Público, mídia, como diz o Romero Jucá, com os militares, com tudo. Os militares brasileiros são outra, né? São de uma incompetência absurda, são traidores, são quinta colunistas, são incapazes, não tem nada de patriotismo. Sabe, eles trabalham, são cachorrinhos fraudiqueiros que sustentam a mamata com dinheiro público, mas trabalham para os Estados Unidos. Aí você nem precisa dar um golpe de Estado, porque você tem os militares brasileiros. O exército brasileiro devia ser extinto. Não precisamos de exército. Sabe, não precisamos de aeronáutica, não precisamos de marinha. Nós precisamos de forças de autodefesa unificadas, que não necessitam de militar. Você pode usar tecnologia de ponta. Radar, satélite, sistema de pele inteligente, drones. Então, você, pessoas de dentro de escritórios controlam isso. Criam uma guarda marinha, né? Armada, é secundada, né? Com mísseis hipersônicos. Se algum navio grande resolver encrespar, afunda ele, pronto. Na fronteira sai muito mais barato você usar um sistema baseado em radar, daqueles fixos, é o AWAC, e satélite, secundado por apoio em drone. Tentou entrar, derruba. Certo? A América do Sul é um continente pacífico, diferente da Europa, que tem guerra a cada década e as fronteiras mudam sempre. A América do Sul está de boa há 100 anos. Certo? A gente pode cooperar com nossos vizinhos, mesmo os mais problemáticos, porque às vezes os problemáticos somos nós. Certo? Às vezes, problemáticos somos nós. Passou 6 anos sendo os problemáticos. Certo? Então, dá, é de complicado, é. Mas é muito melhor do que sustentar uma classe de parasita que entrega nosso país para o estrangeiro a troco de pensão para as filhas vadias. Ou puta, né? Como que é? Então, não compensa, cara. O orçamento deles é maior que o Ministério da Saúde, maior que o Ministério da Educação. Eles não entregam nada. Não, absolutamente não compensa. Não faz sentido. É antieconômico, antinacional, antipatriótico, antipopular. Certo? Então, existem vários métodos de você, quando eu falo você, eu estou falando os Estados Unidos. Certo? O governo dos Estados Unidos, de impedir que um país tenha futuro. E só um para impedir que eles tenham sucesso, em nos impedir. Que é basicamente o quê? A Rússia vencer essa guerra. Ela tem que vencer, ela precisa vencer. Sabe, com o apoio da Arábia Saudita, da Índia, dos Emirados Árabes, do Irã, da China, destruir o sistema financeiro americano. Sem dinheiro, sem a capacidade de imprimir dinheiro, ele já era, cara, já era. Estados Unidos já era. E aí sim, a gente tem como recomeçar. Refazer nossa sociedade, nossa democracia, a partir desse primado. De que como está, não rola. Como está, não rola mesmo. Tem que ter mudança. E essa mudança passa por exterminar a capacidade dos Estados Unidos de manter 800 bases no mundo inteiro. De pagar um exército de traidores, de entreguistas, de incompetentes, de quinta colunistas, de sexta colunistas. Sabe, tem que... Não dá pra ter um mínimo de soberania com essa gente. Paga com um dólar, certo? Não dá, simplesmente. O sistema não tem solução. E não vai acontecer uma revolução, não interna. Porque aqui tá tudo dominado. Certo? Aqui você tem mais da metade da população acreditando que o Brasil pode se tornar comunista. E 95% dessas pessoas, 100%, né? Não sabe o que é comunismo. Que se soubesse, não estava falando uma merda dessa. Tem gente que cuja informação é a Unizap. Sabe? Essas pessoas, uma massa meio burra, elas permitem que esse sistema funcione.
certo? Permite que o sistema funcione. É, os evangélicos que acreditam no que o pastor fala, os idosos que acreditam no que recebe do WhatsApp, as Karens que acreditam no que está no Facebook, o tiozão, né, conservador e hipócrita, tipo aquele pastor famoso, é homofóbico, mas dá o rabo. Esse tipo de gente, cara. É esse tipo de gente que nosso país está entregue. E não vai melhorar se a gente não cortar o financiamento deles. E quem que financia? Quem que patrocina? Quem que coordena? É de fora. Certo? De fora. É de Washington que vem isso. Ou de Hollywood, né? Porque as fadinhas da floresta, os colorides, são monstros de outra fornalha, né? São pessoas como a Annalena Baerbock, que destruiu e está destruindo a Alemanha, com absoluto desprezo pelos próprios cidadãos, jura que está fazendo um trabalho fundamental para a humanidade. Olha, nós estamos destruindo a economia da Alemanha, estamos deixando os trabalhadores mais pobres, estamos tornando a vida das pessoas um inferno miserável. Mas é por uma boa causa. E essas pessoas, até pela própria limitação cognitiva, né? A Annalena Baerbock, antes de ser ministra, ela era modelo. Como é que você... Não tem nada contra as modelos, não. Mas eis aí um grupo social que está longe de ser conhecido pela capacidade intelectual ou cognitiva, né? Vamos ser honestos aqui. Vamos ser franco. Não são pessoas muito inteligentes. Então, a criatura que não eleita para dirigir a União Europeia era... Oi? Era médica, sei lá o quê, e plagiou um artigo científico. É uma criatura simplesmente abominável. Então, se você colocar esses e essas medíocres na liderança de um país, o resultado é trágico. Absolutamente trágico. Você vê o Marreco de Maringá, por exemplo. Que cara, aquele homem, como aquele homem passou no concurso? Só me explica isso, para começo de conversa. Como é que aquela desgraça passou no concurso? Ele não sabe falar, não digo escrever, não. Ele não sabe falar. A capacidade cognitiva dele é insuficiente para ele falar. Sabe? É conge. Você fala, mas todo mundo deveria saber falar cônjuge? Olha, todo mundo não, mas um juiz de direito, sim. Espera-se que, além de dominar leis, ele domine o idioma nativo, que é o essencial para você interpretar a letra dura da lei. É ter a capacidade cognitiva para entender o que você está escrevendo, o que você está falando, o que você está lendo. E ele não tem. Ele não tem. Se você olha, por exemplo, o crente safado, o crente ladrão, você vê que é outro ser incrivelmente limitado intelectualmente. Chega a assustar, chega a dar pena. Como é que pode uma desgraça daquela? Como é que aquilo chegou à promotoria? Sim, nós sabemos como chegou. Burlando a lei, né? Certo? Então, assim, os incompetentes, medíocres, mas vaidosos e de caráter muito duvidoso são ferramentas excelentes para você fazer a destruição de um país. E aí é a cumplicidade do governo dos Estados Unidos, mídia, supostamente nacional, né? Ter a mídia concentrada na mão de umas poucas famílias pertencentes ao mesmo grupo étnico-religioso é um equívoco enorme. Então a mídia tem que ser democratizada, certo? Você tem que ter mídia para sindicato, mídia para associação, mídia para estudantes, mídia para cada universidade pública, sabe, televisão e tal. O Brasil devia ter centenas de TVs universitárias, TVs sindicais, TV do trabalhador, TV pública, realmente igual nos Estados Unidos. E lá é TV pública mesmo. Você marca um horário, tipo, você tem uma hora por ano que você pode fazer seu próprio programa. Você pode falar, você pode postar lá alguma coisa, reservados determinados critérios. Você pode. Isso é TV pública. E o Brasil precisa disso.
tem muita coisa errada, tem muita coisa para ser consertada. E a primeira coisa que você tem que fazer é acabar com o financiamento de toda essa catravagem. É necessário, é urgente acabar com o financiamento. Para acabar com o financiamento, o que a gente precisa é acabar com o financiador. A gente não tem condição, mas a Rússia tem, a China tem, o Irã tem, a Arábia Saudita tem. Então, oremos.